Galerinha, olha aqui que tá rindo, galera. Só tem uma galera muito grande aqui. Já estamos aqui 500 da rampa. Vamos preparar pro cross aí, ver se rola alguma coisa. Linha rodando aqui a segunda térmica, galera. Do cross, telinha aí embaixo. Vamos ver o que que vai pegar. Pra caralho, galera. Quase na base, galera, 830, muita vela no ar aqui, galera. Todo mundo que não é, acabamos de deixar Santa Rita para trás. Aí, Cachoeira de Minas, galera. Esse aí, galerinha, 21,5 km aí no voinho aí, até que teve bom primeiro cross do ano aí. Estamos eu, Felinha, aqui do Urubu, pousamos numa fazendinha aqui, da hora. E ali tá o Juliano também, uma vela pousada ali.